É hoje, hein, rapaziada? É hoje que o pai vai trazer mais um caneco, hein? Quero ver, mas quero só ver. Ah. Relaxa, fera. Depois do treino diferenciado que te passei, a vitória tá garantida. Ah, não sei, pode ser ninguém. Cara, com toda a humildade, né? Com todo o meu talento, toda a minha habilidade que eu tenho, eu não precisava nem treinar, né? Ah, moleque, por favor. Cara, um jogador no meu nível não precisa de treino, jamais. Imagina. Treinar muito, hein, goleiro? Tá louco. Cara, fiquem tranquilo. Eu na frente do gol, aquela tranquilidade. Mais tranquilo que pai de menina feia, né? Isso aí, quero ver, já quero ver. Rapaziada, pênalti eu não erro, né? Ah, eu sou um cara diferenciado. Opa! Opa, minha carona chegou! Ô, tem carona! Ei, não, só um pouquinho. Carona é só pra quem é jogador, né? Ah, valeu, valeu, a gente se vê lá, hein? A gente se vê lá. Quero ver a torcida, hein? Ó, ah, e se preparem que vocês vão gritar cada pênalti a cada gol, né? Então prepara aí que vocês vão cansar. Vamos cansar, de torcer hoje, hein? Vamos cansar de torcer. Ah, quero ver. Ah! Grande Marco, hein? Fuscão Abacate, que isso, hein? Que isso, hein? Ó, grande, cuida, cuida meu estofamento, hein, meu irmão. Ó, que é isso, hein? Tá bom, cara. Comprei agora, novinho. Ô, Marco, cor do México, né? Ah, tu é malandro, hein? Tá é malandro, hein, Marco? Vamos, né? Estamos estreitando aí relações com ele. Vamos, show. Sinto me serve aqui? Eu acho que não, meu irmão. Valeu, coube o braço, né? Como assim? Não, mas já tá seguro, já tá de bom. Então, bora. Vem mais duas coisas. Tranquilo, né, Marco? Boa, pegou. Vamos lá. Tá. Certinho, então. Tem que catar a segunda, né? Segunda não, a ré. Aí. Tem quantas marchas, Marco? Esse aqui tem quatro, acho, cinco a ré. Só no migué, só no migué, que é isso, legalé? Só no migué, só no migué, que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho, é o terror, é o bicho, é o terror. Respeita que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho. Pô, sacanagem, hein? O goleiro foi de carro e deixou a gente aí, pô. Eu também, homem. Olha o tamanho do goleiro. Professor, e mais um mini aqui. Ah, falou, não falou. Segundo lugar, Fuca. Não, o Marco ia ter que vir de caminhão, né? Mais ou menos isso aí, né, homem? Ah, mas eu caberia, né, pô? Mas também, eu caberia, as panturrilhas, né? Até um cano de PVC de 10, tu não entrava dentro. Pra fora, né? Tá aí, o professor, cadê ele? Não apareceu até pois agora? Pois é, a gente saiu de casa, a gente foi lá no quarto dele. Não tava lá, hein? E aí, Marco, esse campo é muito longe? Relaxa, meu irmão. Entrou no carro agora, já quer chegar? Fica tranquilo, meu irmão. Vamos aproveitar o caminho aí pra trocar uma ideia, botar o papo em dia. Como é que tu conheceu a galera do time aí? Ah, é uma longa história, hein, Marco? O Didi, eu conheci um teste que a gente fez pra um time, sabe? Eu fui aprovado no teste, só que o Didi reprovou. Aí quando vi ele saindo de campo chorando, cara, resolvi desistir. Apenas dois reprovaram hoje, viu? É, e tu foi um que reprovou, foi o primeiro. Eu? Tu tá dando uma risadinha aí, foi o segundo que reprovou daí. Eu? Hein? O time nem era tão bom, sabe? O meu futebol era demais pra aquele time. Aí resolvi dar uma moral pro Didi, eu vi que ele foi o único que não passou no teste. Aí eu resolvi não passar no teste também, pra dar esse apoio pro Didi pra não ficar mal. Nossa, aí baita atitude aí, meu irmão. Ah, foi um baita amigo mesmo. Ah, eu sou diferenciado, né, Marco? No futebol, dentro de campo, fora de campo também, né? Essa história eu já conheço. Oi, espero que você lhe dê nome pra gente torcer lá motivado também, né? Ah, boa, mas boa. Será que vale a pena percorrer toda essa distância pra ver o goleiro jogar? Fala, pois rapaziada. Apareceu outro, né? Não existe grandes distâncias para grandes amizades. E o esquecimento é um abismo que nem a voz, nem o olho pode atravessar. Cara, e o professor eu conheci no mesmo dia do teste. Ele tava lá, aí ele ficou encantado com o meu talento, cara. Praticamente implorou pra eu morar com ele, né? Porque ele tava atrás de talentos e tal, né? Falou que pagava todas as minhas despesas, né, cara? Aí resolvi ficar na casa do professor, mas não deixei ele pagar nada. Eu paguei todas as despesas. Nada. Tá diferenciado mesmo, hein? Caraca, hein? Eu quero uma ajuda dessa aí de vez em quando, hein, boleiro? Ah, Marco, vem comigo, né? Quem joga do meu lado corre só pra me abraçar, né, cara? Ô, louco. Relaxa. Ó, apesar dessa amarra toda de vocês aí, eu gostei de vocês. Faz assim, ó, vocês podem ficar lá em casa. Com uma condição, vocês vão ter que ajudar nas despesas de casa aí, tá bom? Cara, e o Aloysio, eu conheci por acaso. Tava passando um dia lá na frente do bar e vi ele chorando, cara. Aí fui perguntar o que tinha acontecido, o homem tava desesperado, não conseguia nem falar.
disse que tava sozinho no bar, não tinha ninguém pra ajudar ele, ele não queria fechar o bar, né? Cara, aí começou um cara muito humilde, né? Ofereci ajuda pra ele, e daí comecei a trabalhar no bar de graça. De graça? De graça. Ah, isso aí é baita prova de amizade, hein, meu irmão? Ah, sabe como é que é, né, Marco? O que eu vou fazer? Ei, boleiro, que houve, cara? Cara, acabei vacilando com o professor. Eu preciso de alguém de confiança pra ficar aqui. Não posso pagar muito agora. Mas quando o bar também apertar, então tem que dar uma segurada nas contas. Dormir, tu pode dormir na rede, nós temos uma rede no fundo do bar ali, que lá em casa não tem condições de deixar de dormir. Se tu aceitar, tá morando e trabalhando comigo. Pô, Luiz, cara. Pá, não tem nem como te agradecer, cara. Pois é, mas onde é que o senhor tava, professor? Ah, tava resolvendo umas pendências, né? Essa história eu já conheço. Mas é o seguinte, professor, a gente tem que ir pro jogo, né? O boleiro deixou a gente a pé, foi de carro com o Marco e não quis levar a gente, pô. Ah, mas também, né, cara? O cara merece. Treinou bastante ontem, cansou, né? Ah, mas... A gente vai torcer pra ele, ainda pediu pra gente torcer. Mas tudo bem, cara, vale muita grana, ele tem que ir de carro mesmo. Mas certo, vai dividir a grana com nós, né? Um pouquinho, né? Vai pagar o Danone. Todo mundo ajudou, né? Todo mundo ajudou, né? Bora então. Vamos rápido, dá pra pegar o castelo aqui, ó. Ele não tem que subir lá no Dallas pegar o cinturão. Boa, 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 boa. Valeu, Brasil. Valeu, Brasil. Bah, essa gurizada não tem jeito mesmo, né? E o Paulinho, cara, conheci lá no bairro também. Ah, esse aí. Cara, já dei muito conselho pra ele. Ah, esse precisa dos conselhos mesmo. Esse eu conheço a longa data. Vixe. Nunca vi um cara pra beber tanto e com tanto atestado e tanta cirurgia. Bah, bem, é desgraça, né? Nunca vi. Tá, e aquele guri que é meio parecido contigo, o mini boleiro? Cara, o mini boleiro conheci no último jogo. Sabe como é que é, né? O cara faz de tudo pra me imitar. Sabe como é que é, né, Marco? O molecada aí adora imitar o ídolo, né? Ah, olha, esse aí é, tem sangue contigo, hein? Se é filho ou irmão, eu não sei, hein? Mas é a tua cara. Não, ele é meio parecido, né? Meio parecido, né? Mas o meu futebol é diferente, né? Meu futebol é diferente. Quem é esse aqui? Esse é meu primo. Eu acho que eu te conheço, hein, meu irmão? Não. Parece um cara que eu conheço, sim, meu irmão. Não, eu vou te chamar aqui, ó, de mini boleiro. Tá, mas me diz uma coisa, Marco. Como é que conheceu o Don Chita? E aí, meu irmão? Sabe que eu sou dos rolos, né? Tava precisando concluir uns negócios aí, tava precisando dos mexicanos. Ele veio em boa hora. Tá louco. Onde é que eu consegui esse mexicano, meu irmão? Olá, eu sou mexicano. Não creio. Tô falando desses mexicanos aqui, meu irmão. Me falta metade da seleção, ó. Só vem figurinha repetida ainda. Tá louco. Mas de qualquer forma, prazer, Marco. Eu sou Dom Chiton. Muitas graças. Ah, show de bola. Tá, Marco, e aí, cara? Estamos quase chegando ou não? Relaxa, já estamos chegando, meu irmão. Aqui, ó. Ah, tá logo aqui na frente, aqui, ó. Tô sentindo minha pantufa já, né, pô? La bombonera, melhor estádio del mundo. Melhor estádio del mundo. Mira, deposito. La pasta. Ô, Marco. Esse argentino aí, cara. Eu não sabia, meu irmão. Vou ter que tomar cuidado com esses caras aí. Toma, tu não falou que o campeonato era internacional, cara. Campeonato internacional cobra mais caro, né, Marco? Que mais caro, meu irmão? Vai ficar reclamando das oportunidades aí? Tá na hora de mostrar teu futebol, rapaz. Internacionalmente, entendeu? Ah, cara, mas esse argentino tem que cuidar, hein, Marco? Será que os caras não dá pra confiar, hein? Ah, mas tá tudo certo, meu irmão. Toma, Nicolás, tem braca furada, hein, Marco? De novo com essa? Sai fora, rapaz. Vamos lá. Tudo ajeitado, né? O boleiro não tá aí. Eu vou aproveitar. Relembrar o velho do tempo e deitar naquele meu sofá lá. Isso é porque aquele gordo estragou todo o sofá, né? Que isso? Aqui só deita titular. Esse boleiro, cara, não tem jeito mesmo. Bom, né? Vamos deitar um pouco. Nossa, tem um furo aqui no meio agora. Ah, louco. Ah. Onde, Marco? Chegamos, meu irmão. Chegamos aonde? No campo, né? Mas que campo é esse, Marco? Campo fértil, tá vendo ali, ó? Nascendo vida e coisa. Tá, é aí só... que vai mostrar teu talento. Tá, mas só um pouquinho, cara. Eu acostumado a jogar em tapete, tu acha que eu vou jogar aqui? Não, peraí, tem que me respeitar, né, Marco? Tu sabe do meu talento, né, cara? Só reclama, cara. Bem melhor do que carpete, né? Que grama é essa, Marco? Como que grama, né, meu irmão? É grama do campo, né? Mas olha só isso aí, cara. É isso aí, ó. Logo mais vai ter bergamota, se tudo der certo, é porque isso aí é terra boa. Ai, ai, ai. Campo tá, onde é que tá o vestiário? É sério essa pergunta, meu irmão? Olha quanta árvore aí, rapaz.
Te vira. Ô, Marco, tu tem que respeitar mais meu futebol, cara. Espero que a grana seja boa, hein, cara. Espero que a grana seja boa. Tá, tá, vai lá te trocar, meu irmão. Ah, só reclama esse gordo aí. Se não fosse por mim, tava jogando na várzea. Ô, Marco, de novo essa roupa, Marco. Cara, tem que me respeitar, pô. Que é isso aí? Snake. Snake? É, meu irmão. Ah, não sabe inglês, né? É cobrinha. O joguinho da cobrinha aqui. Ah, para, Marco. Ô, Marco. Cara, um jogador do meu nível tem que estar usando essas roupas, cara. De novo esse campo aí, cara. Me conta outra coisa que não reclamação, meu irmão. Isso aí é pra te lembrar do tempo de firma, rapaz. Que tempo de firma? Eu sou jogador, Marco. Podia estar pintando, mas tá jogando, né? Olha aí. Ah, jogando. Dando show, né? Dando show, né? Meu talento, né, cara? É isso aí, o mínimo, né? Ah, tá. E o tua arma secreta? Acho que é a tua arma secreta, né? Porque não tem. É fogo, né, boleiro? Tá ali, ó, tá chegando. Quem que é? Olha pra ele, cara. Vê se tu reconhece. Ah, eu não acredito, cara. Reconheceu? Pô, cara, eu sempre assistia pra ser. Nossa, esse cara é uma figura, era mais engraçado, cara. E quem tá falando, meu irmão? Jorge Lafon? O... qual é o nome? O... Vera Verão? O Vera Verão? É bem parecido, meu. Mas não, não, não é ele não, cara. Não é ele não. Mas olha, quem que é? Olha de novo. Não. Cara, esse cara aí, ó, é primo do Dida. Do goleiro Dida? É o melhor jogador que a gente tem no gol aí, ó, na região. Mas não conhecia, cara. Como é que é o nome dele? Dodge. Dodge, Marco? Sério, meu irmão? Ah, cara. Joga um bolão, rapaz. Quero só ver, hein. Quero só. Cara, confia. Ah, quero só. Tô botando todas as minhas fichas nele. Vai, Dodge. Aí, profissional que eu te falei, ó. Levanta pra cumprimentar o cara aí, pô. Aí, Dodge, Dodge boleiro. Seja bem-vindo aí, Dodge. Então tu é primo do Dida. Show. Ele não fala, Marco? Já viu o Dida falar, meu irmão? É. Claro que não, né? Verdade. Tá, bora, bora, vamos lá. Foi? Vamos lá, vamos, Dodge. Lá. Grande Dodge. Aí sim, né? Ô, goleiro! Aê, goleiro! Aê, aê, goleiro! Vai, vai, vai! Aí, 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 ó! Faz, faz, faz que eu te ensinei! Faz que eu te ensinei! Vamos, isso aí, cara. Isso aí, boleiro. Faz o que eu te ensinei, homem. Isso aí, ó. Isso aí, ó. Lembre-se, hein? O sucesso depende de uma preparação prévia, mas não adianta se preparar pra chuva e esquecer do brilho do sol. Boa, professor! Boa! Boa! Bora, bora, bora! Bora! Vamos! Só no migué, só no migué, que é isso, legalé? Só no migué, só no migué, que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, chuva. É, minhas panturrilhas tão boas. Não falou e eu caberia dentro. Pô, oh, sacanagem. Eu tenho que reclamar, não tô. Pois é, né? Rapaziada, como é que temos? Falando de Santos, tem uma frasinha pra falar pra vocês. Isso para grandes amizades. E o esquecimento. Agora dá pra te contar. Ah, é. Tudo organizadinho, tudo feito. Tudo. Tudo. Vai, Dodge. Faz passar vergonha, meu irmão. É o cara, pô. É, acho que é. Vergonha de um lado. Oh, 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 não, hein? Claro. Sim. Cara, é o meu moio. Ouvi dizer aí que ele é primo segundo grau do Salgadinho também. Inara, Inara. Se não for no futebol, pelo menos deve tocar o pandeiro aí pra nós fazer uma festa.